Essa cachaça do carvalho. Ai, que nojo. É com você, Claudinho Leite! Tem voto impresso ou boca de veludo? É você que é o retrocesso. Contagem pública do voto tem que ter. Sem roubalheira, vamos vencer. Aê! De votar e de contar. A contagem pública dos votos é meu direito pelo qual eu vou lutar. Ai, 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 ai. Vai, tem voto impresso. Ô, boca de veludo, é você que é o... Sem roubalheira, vai, vamos vencer. Claudinho Leite. Quando eu digo da importância da contagem pública dos votos, é porque não adianta reeleger o presidente da República, que nós vamos. Não adianta reeleger o presidente da República e, junto a ele, colocarem fraudulentamente deputados, enfim, paus mandados mesmo do TSE, né, Binha? Enfim, gente, sem representatividade, que o TSE disse ter mais de 80 mil votos, ai, havemos de contar os seus votos. Não adianta nada, a contagem pública dos votos é para todos, senão não, com ela não teríamos tido essa Arca de Noé em São Paulo, de ressuscitarem o Suplicy, que o povo de São Paulo já botou para fora do Senado, que nem sequer sabia que era candidato e voltar para a Assembleia Legislativa, mulher cobra, mulher aranha, homem não sei o quê. É lógico que eles não fazem nada, além de provar que o Ricardinho, o Papa Defunto, quer. Porque eles estão preocupados em se autoafirmar. Eu sou homem, eu sou mulher, eu nasci que jeito. Vai pro inferno, vai. Você acha que a gente precisa disso? Quilombola, não sei de onde, porque eu sou quilombola. Gente que você nunca ouviu falar, isso aí foi colocado, pau mandado pro... Pau mandado da fraude, então a contagem pública dos votos, essa é a importância, essa é a nossa luta, essa é a nossa luta, porque a gente já se livrou dos grandes líderes, dos líderes que faziam o troca-troca entre PT e PSDB, a gente colocou um homem honesto lá, isso a gente tem que preservar, é claro que sim, mas as esferas menores ficam todas contaminadas, né, Rinha, com paus mandados. Não é? Com a sua cadelinha, voto auditável. Na minha urna, ai, tem voto impresso. O boca de veludo é você que é o retrocesso. Não é mesmo, Felipe Gimenez, meu grande amigo Felipe Gimenez, guerreiro, guerreiro. E a contagem pública dos votos está com endereço novo. Mande um e-mail que ele responde para você. Contagem pública dos votos, @outlook.com, tá aqui nas descrições do vídeo, bem facinho. Olha aí, tá que nem eu, bem facinho, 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 simples assim. Zenit Silvestre é com você! Ele faz acontecer, ele veio pra mudar. É o osso duro de roer, o mito vai continuar. Ele faz acontecer, ele veio pra mudar. É o osso duro de roer, o mito vai continuar. Para camisetas, canecas, adesivos, www.daedelfuso.com.br. Essa é do Carvalho. Essa é a Amburana. E tem a tradicional e primeira queridíssima. Olha ela aqui. Bebida mista, sabor banana.
O resto a gente vê depois. Tá tudo aqui nas descrições do vídeo. Caminho das Pedras de Gelo, que vão te levar até as cachaças. Zenith Silvestre, muito obrigado. Eu sou de circo. Ui, eu gosto porque eu sou de circo. E sobre a cachaça, gente, a Fran, que é uma estudiosa do assunto, do tema, gente, a identidade geográfica da cachaça é o Brasil. É o primeiro destilado das Américas. Você acha isso pouco? Tem mais de 500 anos. Com o tempo eu vou contar mais historinhas para vocês, até a revolta da cachaça, até isso teve. Não tenha preconceito dela, não. Beba com moderação, beba com elegância, ainda mais quando é feita por um dos melhores alambiques do Brasil, lá em Minas Gerais. É verdade. Oh, Minas Gerais, quem te conhece não esquece jamais. Oh, Minas Gerais. Ai, que delícia! Muito bem, muito bem, muito bem. Eu recebi um vídeo que eu fiquei apavorado. Lady Gaga. E Ellen Mirren. Sabe a Ellen Mirren, aquela que fez a rainha, assim, toda assim, uma ótima atriz? Ah, uma olhou pra outra. A Ellen fez assim pra ela. A Gaga fez assim pra Ellen. Eu falei, mas o que é isso? Aí me responderam duas satanistas se cumprimentando. Eu fiquei apavorado, aí corrido a pesquisar os símbolos, é isso mesmo. Eu falei, gente, como é que pode? Esse mundo tá perdido. Você acredita uma coisa dessa? Aí não contente, me mandam uma foto da Paulinha quebra barraco, quebra portão, quebra o que for. Do lado da gazela em Brasília, que agora não sai de Brasília, descobriu que tem que ir ali, tem que agitar ali, tem que agitar ali. Vem cair, vem cair, vem cair. O cair, né? Ele que não vai, ela abre a boca, ele vai. Vem! Toma outra dose. Aí, uma foto. Ela é pesada. Um dia eu encontrei com ela aqui no Mofarrege, em São Paulo, aqui na Paulista, na Alameda Santos. Ai, pesada! Nossa, eu falei, agora entendi, deve ser satanista também. Ai, nem ela sabe, pesada, pesada, pesada. Mas depois dessa, da Ellen Mirren, eu falei, dá até pra fazer uma produção. Faz uma produção de Ellen Mirren, Lady Gaga, uma produção de Paulinha Quebra-Portão Filmes. Põe o Danilo Gentili pra fazer o texto. Patrocínio de Jorge Soros. Só isso. A Hungria botou ele pra correr. Olha como ele é um bom filho. A Hungria botou ele pra correr. Eu queria fazer uma escola em Budapeste. Não, vamos para os Estados Unidos. Sato. Ah, aí a companheirada agora. Vamos falar de censura. Estamos sendo censurados, porque estamos sendo censurados. Ah, aqui, gente, ele vai pro inferno, vai, você voltou pra lacração, que lá é teu lugar, né? O bom filho a casa torna. Tomara que o Silvio Santos também te bote pra fora e você perca esse programa, que aliás não vale nada. Eu tava em Manaus, dei 5 pulos pra trás, quando zapeando lá no hotel. Ai, me aparece ele entrevistando. Você sabe que Manaus é uma hora a menos, né? O fuso a menos que São Paulo e Brasília. Ai, que medo, entrevistando o Fruta. Ai, alguém entrevista o Fruta? Fala pra mim. Uma ação entre amigos e o Supla, quando eu vi, eu quase comecei a gritar, esse programa tá uma droga, você virou uma droga, você voltou pra lacração pra ver se alguém fala de você, você já fez teu pé de meia, tomara que ele te bote pra fora, porque o que você fez mostra o caráter que você tem. O que você fez até com o próprio presidente, é isso que eu tô falando. Essa tua produção é a tua cara mesmo. Entendeu? Tomara que ele te bote pra fora. E você vai ocupar o teu lugar, ótimo. Aí você engrossa
a fila desses artistas pilantras que foram no Supremo chorar as pitangas. Assim, artista decente que tem vergonha na cara fala diretamente com seu próprio povo. Não vai falar no Supremo pedindo censura. Isso é a cara de vocês. Porque se fosse o Supremo censurando quem fala contra eles, vocês estariam aplaudindo bando de pilantras. E quando vocês incentivam a pedofilia num textinho de droga que você fez, que é bem a tua cara mesmo, cínico, entendeu? Ai, é censura, então nós queremos a censura, se isso é censura. E você vai se estrepar, tomara que o Silvio te bote pra fora, você merece isso. Só vou falar isso pra vocês! E continuo agradecendo a Putin, como bom putininho que sou, por ter terminado com a Covid. Ai, graças a Deus, terminou com isso. Só a Gol não sabe, a Gol e a Anvisa, elas fazem questão de fingir que não sabe. Anvisa, você vai ter o que você merece. Gol, é melhor você ficar esperta e tomar teu rumo logo, porque você é outra. Só vou falar isso. Até porque, gente, quem trabalha, o prefeito que trabalha no município diretamente com o povo, trabalha, que faz um trabalho decente e honesto, não só é reeleito com mais de 90% dos votos, como o caso do prefeito de Porto Feliz aqui em São Paulo, ou de Chapecó em Santa Catarina, como tem um contato direto com o povo, fez o tratamento precoce, não ficou obrigando as pessoas a ficarem em casa, a experimentarem algo experimental, como se fosse lei, e não roubaram dinheiro de respiradores. Muito desse dinheiro, aliás, foi parar na mídia muito corrupta. Muito corrupta. Entendeu? É simples assim. Por isso que nós precisamos da contagem pública dos votos que eu falei no início deste programa. Simples assim. E eu quero dar um recado muito importante para você que já é um empresário ou vai se tornar um, que já está em vias de, já é do ramo. Todo gigante começou como um pequeno passo. As marcas que hoje são mundialmente famosas, um dia foram pequenas empresas anônimas. Mas o que as diferenciou das demais? O propósito delas, que na verdade era o propósito de quem as criou e acreditou que daria certo e seria um enorme sucesso. E isso se faz com passos claros, objetivos e uma metodologia testada e aprovada. Mas não se preocupe, pois a Kelly Albert, uma grande amiga minha, poderá te ajudar. Ela tem mais de 20 anos de experiências nas áreas de gestão de marcas e marketing. Olha, além de ter atuado com grandes marcas. E ela criou a mentoria Branding Mais Propósito. Serão 9 encontros ao vivo com ela pelo Zoom, em turmas pequenas e no máximo, cada turma, 20 pessoas. Então corra, pois as vagas são realmente limitadas e você tem até o dia 28 de março para se inscrever. O link da inscrição está aqui nas descrições do vídeo. Kelly, boa sorte para você! Já sei que tem gente se inscrevendo até do exterior, isso é muito bonito. Bom a gente ouvir isso. Eu quero agradecer muito, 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 muito obrigado a você que está aí. E eu quero muito gravar um programa na sua cidade. Para isso, escreva para mim, contatodelpouso@gmail.com, que a gente vai traçar um caminho para chegar até a sua cidade, fazer um programa, uma festa. Reúna seus amigos e eu vou para aí. Para sua cidade. Lembrando que amanhã eu chego em Vitória. Volto dia 21 para São Paulo. No dia 25 vou para o Rio de Janeiro. Volto dia 28. Muito, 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 muito obrigado. E contatodelpouso@gmail.com também é meu Pix, caso você queira e possa contribuir com o canal. Esse ano é um ano de bastante agitação para a gente. E bastante união. Nós precisamos nos unir, tá bom? Grande beijo pra vocês, tudo de bom e até a próxima. Obrigado, Zenith. Obrigado, Claudinho Leite. Obrigado, Felipe Gimenez. Obrigado, Paulo Zubarão. Obrigado, Alberto Gordo. Obrigado a todos vocês. Até a próxima. Fui com tudo. Tchau, gente.